Muito boa noite, prezados companheiros, muito boa noite, prezadas companheiras, muito boa noite, queridos amigos e amigas, sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas. Sempre é um prazer receber vocês aqui na Rede da Resistência. Afinal de contas, esse espaço aqui existe para que a gente possa cada vez mais fortalecer a nossa luta, cada vez mais fortalecer a nossa parceria e dessa maneira conseguir avançar, né, na nossa luta, avançar na resistência, fazer a diferença, né? Nesse momento tão delicado, nesse momento tão difícil, né, que vive o povo brasileiro. Quero dizer uma coisa para vocês, gente. A direita está crescendo aí no país o papo de que a direita quer dar um chega para lá no Bolsonaro, que se livrar do Bolsonaro antes da eleição. A direita está convencida de que não tem saída para o Bolsonaro contra o Lula, né, gente? Não tem saída para o Bolsonaro contra o Lula. Uma eventual disputa da eleição do Bolsonaro contra o Lula seria quase um provalecimento, né? E isso é verdade, gente. A gente não só sabe isso, como a gente percebe que o Bolsonaro vive um ambiente de terror, né? Bolsonaro é uma figura muito tensa. Bolsonaro, desde que saiu aí a notícia de que o Lula seria candidato, na realidade ele vive praticamente um processo permanente, eu diria quase que de terror, né, gente? A ideia para o Bolsonaro de ter que enfrentar o Lula é uma coisa assustadora, gente. Cá para nós, né? O simples fato do Bolsonaro imaginar que ele possa ficar frente a frente do Lula num debate, numa campanha, é um fator que desestabiliza, né? É um fator que assusta o Bolsonaro, né? E não tem como ser diferente, gente. Não tem como ser diferente. Afinal de contas, a gente sabe que o Bolsonaro é muito fraco, né? A gente sabe que o Bolsonaro é uma figura que... Gente, o Bolsonaro não aguenta um debate nem contra mim. Essa é a verdade. Eu fui deputado com o Bolsonaro. Bolsonaro não consegue falar duas frases. Não consegue falar duas frases que tenham conexão uma com a outra. Na última eleição, a possibilidade de que o Bolsonaro tivesse que enfrentar o Haddad, num debate, já provocou um verdadeiro clima de pavor. Já provocou um verdadeiro clima de terror. Bolsonaro tinha medo do debate com o Haddad, que nem o diabo tem medo da cruz. Um vampiro tem medo de alho. Bolsonaro tinha medo do debate com o Haddad como um vampiro tem medo da luz. Um vampiro tem medo de alho. Agora imaginem vocês o Bolsonaro ter que se deparar num debate frente a frente com o Lula. Vocês imaginam se o Bolsonaro tivesse que ir num debate ficar frente a frente com o Lula, gente?
Sobrava nada. Sobrava nada. Né? Então, cresce o rumor, cresce que entre a direita, Fátio, o papo de que o Bolsonaro pudesse ser descartado antes da eleição. Eu acho que nós não podemos desconsiderar essa hipótese. Eu acho que nós não podemos desconsiderar a hipótese de que a direita, diante da certeza de que o Bolsonaro não é páreo para o Lula, tente arrumar um outro candidato. José, eu acho que a direita, no fundo, a direita liberal, a direita sabe. O Bolsonaro não tem saída, gente. O Bolsonaro não tem nenhuma condição de enfrentar o Lula, não tem condição cognitiva, não tem condição intelectual, não tem intenção psicológica. O Bolsonaro é uma fraude, gente. O Bolsonaro é um mico. Bolsonaro é um 71, Bolsonaro é um estelionatário, estelionato eleitoral. Então, de fato, eu compreendo. Desde que foram anulados os processos contra o Lula, Bolsonaro nunca mais dormiu uma noite sem tomar remédio, gente. A Michelle nunca mais dormiu uma noite sem tomar remédio. Neto Viana. O pavor do Bolsonaro e da Michelle diante da possibilidade do Lula ser candidato é uma coisa que provoca, Júlio, uma reação. Como é que eu vou dizer para vocês? Além de tudo, tem uma reação fisiológica. Você sabe que essa família Bolsonaro tem uma dificuldade de lidar com debates, né? O Carlos Bolsonaro, quando ele foi candidato a prefeito do Rio de Janeiro, e ele precisou ficar frente a frente com o debate sobre com a Jandira, os demais candidatos, o Carlos não aguentou, né, gente? O Carlos amarelou e desmaiou no estúdio. Essa situação, inclusive, é uma situação muito constrangedora. Eu até nem gosto muito de comentar, Bárbara. YouTube, vamos para o YouTube, Bárbara. Vamos para o YouTube, vamos fortalecer a rede da resistência. Vamos para o YouTube. Né? E aí, gente, o Carlos, naquele debate com a Jandira, ele, vamos dizer assim, ele teve um Flávio Bolsonaro, o Flavinho Copenhague. Flávio Copenhague, vocês têm razão. Era o Flavinho Copenhague. E aí, quando ele estava no debate, ele teve uma disenteria, vamos chamar assim, né? Uma disenteria. Ele teve um mal súbito, né? E aí, o Flávio desmaiou, né? Amarelou e desmaiou. Desmaiou. E a Jandira é médica, né, gente? A Jandira chegou perto dele para acudir ele, né? E aí se desesperaram. A assessoria não deixava a Jandira chegar perto. E não deixava ninguém chegar perto. E ele ali desmaiado. Mas o que aconteceu é que começou um mau cheiro. O mau cheiro toma conta do estúdio. Um fedorão, gente.
Falar bem a verdade com vocês. Era um fedorão. Cheiro, fedorão. Gente. Foi um negócio feio. Negócio feio. E aí tiraram ele do estúdio. E ele estava com uma roupa clara, né? E a roupa clara não deixava dúvidas do que tinha acontecido. Mas pior do que a roupa clara, né? Foi o cheiro, né, gente? O cheiro que ficou dentro do estúdio. Foi um negócio violento. Até hoje, uma história muito mal explicada. Né? Não se sabe se ele calculou mal, não se sabe se ele calculou mal. Ninguém sabe direito o que aconteceu. Ninguém sabe o que aconteceu. Aconteceu que ele estava ali no debate, e o debate começou a ficar mais polêmico, e daí ele desmaiou. Eu acho que o desmaio foi fake, gente. Eu acho que o desmaio foi fake. Tipo a facada. O desmaio, na realidade, o que aconteceu? Como aconteceu esse probleminha com ele, né? Essa disenteria, né? Esse desconforto intestinal. Como aconteceu esse desconforto intestinal? E o estúdio é tudo fechado, gente. Tudo fechado, não tem ar. E aquelas luzes acesas, um calorão. Né? E aí ele começou a ficar um mau cheiro dentro do estúdio e depois ele desmaiou. Eu acho que o desmaio... Eu acho que o desmaio foi fake. Eu acho que o desmaio foi fake. Eu acho que o desmaio foi uma foi um Eu acho que o desmaio foi o motivo que ele arrumou para tirarem ele dentro do estúdio. Porque ele ia dizer o quê? Ah, me tirem do debate. Me tirem do debate porque eu passei mal. Me tirem do debate porque eu errei o cálculo. Me tirem do... Imagina o seguinte, ele tinha que arrumar um motivo para tirarem ele do estúdio. E o motivo que ele arrumou para tirar do estúdio foi o desmaio. Mas, na realidade, o probleminha é esse que aconteceu com ele. Que empestou o ambiente, né? Tomou conta do ambiente, foi antes do desmaio. Foi antes do desmaio. Então, eu penso o seguinte, o Bolsonaro, se vai num debate, se o Bolsonaro tivesse ido num debate com o Haddad, cá para nós, gente. Cá para nós. O Bolsonaro tinha que defraudar. O Bolsonaro ia ter que aí no debate defrauda. Na minha opinião, Josélia. Muito obrigado, Josélia, por você. Mande para nós aí, gente. Mande aí para nós mande para nós um superchat. Mande para nós um superchat, né? Me diga a cidade de onde você está acompanhando. Mande um like. Mande um like para nós. Né? É muito importante você mandar um like para nós. Muito obrigado, Josélia Fonseca. Essa é nossa, né? Essa é de fé. Então, gente, eu pergunto o seguinte, o Bolsonaro, ô Manuel, eu acho que não sou eu, Manuel, eu acho que daí, né? Não sou eu, hein, tia? Não sou eu.
Então, o que eu estava comentando é o seguinte, gente. O Odilon, grande Odilon, Novo Hamburgo, meu amigo, o Bolsonaro, se for um debate com o Lula, gente, o Bolsonaro, para ir num debate com o Lula, vai ter que defraudar. Vai ter que defraudar, gente. Vai ter que defraudar, não segura, gente. Não segura, eu conheço o Bolsonaro. Eu conheço o Bolsonaro. Isso aí não segura. Não segura o debate. Antes do debate acontecer, se ele não tiver defraudado, gente, ele vai ter que desmaiar. Vai ter que repetir a cena do filho, né? Que é o desmaio. Né? Francine Carvalho, São Vicente. Então, eu não acredito, né? Nessa história. Né? Ah, esse povo tá. O povo tá animado, gente. O povo tá animado, Edson Vasconcelos. Né? Gente, quem não deu um like, deu um like. Quem ainda não curtiu, pode curtir. Quem não compartilhou, pode compartilhar. Quem ainda não nos disse a cidade da onde acompanha a nossa transmissão, pode dizer a cidade, né? Para que a gente possa saber de onde é que vocês estão falando. Eu sei. Tá? Eu sei que os bolsonaristas não gostam que eu fale essas coisas. Eu sei que os bolsonaristas não gostam. Né? Eu sei que os bolsonaristas ficam incomodados e até tinha dito. Essa foto aqui, por exemplo, é uma foto. Essa foto é uma foto que incomoda muito os bolsonaristas. Essa foto é uma foto que incomoda demais, que é a foto do dia do batismo, né, gente? Dia do batismo do Bolsonaro no Rio Jordão. Esse que está aí com ele é o pastor Everaldo. Pastor Everaldo, né? E aqui está olhando aqui o Carlos Bolsonaro, né? E aqui o pastor Everaldo. Isso aqui aconteceu lá no Rio Jordão. Foi o dia que o mito foi batizado. Alissati, né? Como pode ter tantos brasileiros apoiando o Bolsonaro? Alissati, é um problema de informação, um problema de. Né? Então, essa foto aí, que é foto do batizado, o pessoal fica muito incomodado. Fica muito incomodado. Né? Como também é a questão das fotos com a Flor Denise. O pessoal não gosta que a gente coloque foto com a Flor Denise, não gosta que coloque foto com o pastor Everaldo, não gosta que a gente fale no pastor Anderson, né? O pastor Anderson, né? Mas o que que a gente vai fazer, gente? O que que a gente vai fazer? A gente tem que lembrar as pessoas, a gente tem que provocar, né? A memória. Gente, mas é uma foto importante. Olha lá, ó. Rio Jordão, é o Rio Bíblico, né? Olha o Carlos, olha a cara do Carlos, gente. Olha a atenção do Carlos, olha como o Carlos está concentrado, né? Olha o pastor Everaldo, gente. E o mito, está aqui o nosso mito, ó. O mito aqui vai preparar o mergulho nesse momento aqui, né? Não sei por que que o pessoal não gosta que eu mostre essa foto, né? Eu não sei por que que o pessoal não gosta que eu mostre essa foto. Eu acho uma foto tão representativa, né? Uma foto tão. Acho uma foto tão. Por que que eles não. O pessoal não gosta que eu mostre essas fotos, né? Não sei por quê, porque eu sinceramente acho que essas fotos elas
revelam, né, um momento importante aí dessa relação, né? Que é uma relação. Vamos ver se a gente consegue mostrar para vocês aqui um pouquinho dessa live, né? Vamos ver se a gente consegue mostrar mais um pouquinho dessa live para vocês, né? São fotos bonitas, gente. São fotos bonitas, são fotos que são muito expressivas, né, gente? São muito expressivas, né? Vocês querem ver mais umas fotos, gente? Olha só. Essa foto aqui é muito bonita. Olha essa foto. Conhece essa dupla aí, gente? Vocês conhecem essa dupla? Quem é essa dupla aí, gente? Quem é essa dupla aí dessa foto? Mano, me digam aí quem é essa foto aí. Quem é essa dupla que a gente traz para vocês aqui? Amigas. Amigas íntimas. Amigas de louvor, né? Quem é essa dupla aí, gente? Vocês conhecem essa dupla? Quem conhece pode mandar para mim aí quem é essa dupla aí. Não é bonito, gente? Intimidade dessa dupla. E essa aqui, gente, por que que essa foto aqui nunca mais vai poder ser vista por nós? Quem é que sabe, gente? Por que que essa foto aqui? Uma foto que nunca mais a gente vai ver essa foto ser tirada, né? Por que que essa foto aqui é uma foto que a gente nunca mais vai poder ser tirada, né? Você sabe quem é esse trio aí, gente? Vocês conhecem esse trio aí, né? Por que que essa foto aqui nunca mais vai poder ser repetida? Eu não sei se vocês sabem. Por que razão essa foto aqui nunca mais vai poder ser repetida, né? Esse trio aí não vai voltar a se encontrar tão cedo, gente. Vai voltar a se encontrar tão cedo, né? E é uma foto bonita. E aí tem essa aqui, olha essa aí, olha essa. Olha aí, gente, que espetáculo. Que espetáculo da foto. Que momento lindo, gente. Que momento divino, né? Que momento divino, né? De amizade, de companheirismo, né? Então, é o que eu estava dizendo para vocês, né? Eu acho que o time está escalado. O time está escalado. Agora é entrar em campo e jogar, né? Entrar em campo e jogar. Tá bom, gente? Então, vamos colocar aí a hashtag Fora Bolsonaro, Fora Bolsonaro. Vocês podem nos dizer aí a cidade, de onde acompanha a nossa transmissão, como é que está chegando aí a qualidade do áudio, como é que está chegando a qualidade do vídeo, né? E nós estamos aí, mostrando para vocês aí um pouquinho aí das notícias do dia, um pouquinho das notícias do. Né? Gente, olha, o que eu vou dizer para vocês? O que eu vou dizer? Quem ainda não deu like, pode dar um like. Quem não curtiu, pode curtir. Quem ainda não compartilhou, pode compartilhar. Pode nos dizer a cidade, da onde acompanha a nossa transmissão. E aqui na Rede da Resistência, né, você vai sempre ter a oportunidade de ver o nosso post. Essa aqui é que eu mais gosto, gente. Essa aqui eu mais gosto. De todas elas, essa aqui é a que eu mais gosto. Né? Essa aqui eu mais gosto. Essa aqui eu mais gosto. Né? Tá bom, gente? Um forte abraço para vocês. Coloque a hashtag Fora Bolsonaro. Amanhã a gente volta.
Amanhã a gente volta com força total. Grande professor Israel. Professor Israel de Passo Fundo, tudo bem, professor? Seja muito bem-vindo aqui às suas lives. Temos divulgado as suas lives aí, professor. Tá esquentando a chapa, hein, professor? Tá esquentando o motor. Tá esquentando o motor. Um abraço, meu povo. Boa noite.